Fala, rapaziada, vambora, bora com eles. Tô indo ali embaixo ali ver se eu acho um açougue aberto. Vou ir gravando aí pra vocês. E depois eu devo ir lá pra Ipatinga. Vamos ver se no lugar que eu tô querendo ir ali tá aberto ali embaixo. Porque se eu for no supermercado agora, deve estar lotado. Ainda mais que hoje é sexta-feira. Então já viu, né? Bora aproveitar que o sinal tá aberto aqui. Ó, hoje é nosso dia, se não abriu aqui já. Tem espaço, vambora. Acho que tá aberto, hein? Vamos ver. Tá aberto. Vou parar aqui. Já já eu tô de volta, hein? É isso aí. Sorte que tava aberto aqui. Vambora. Já puxar aqui uma inversão aqui. Nada certa, né? E vambora. O sinal de lá já vai fechar agora. E o daqui vai abrir pra gente. O carro tá apressado, hein? Fechou, abriu o nosso aqui, vambora. Bora, bora, carro. Aproveita que tá verde, vambora. Desligar a seta, né? Seta pra usar, a seta tem que desligar também, né, velho? Só bora. Bastante carro aí. Vamos cortar entre meio a eles aqui, ó. Só em zigue-zague, né? Jogou aqui, esperou o outro. Deu espaço, vambora. O outro também, dono das duas pistas. Vou jogar de lado aqui, vambora dele. É, deu espaço. Aquele lema do Neves, vambora. Credo. Lento demais. Deu espaço pra mim. É isso que eu quero. É. Bora que bora. Aqui não deu espaço não. Ou deu. Deu mais um aqui, ó. Aqui deu outro. Vai entrar não? Eu vou. O outro motoca já puxou lá no meio da pista e foi.
15 segundos ali. Liberou. Vambora. Ah, entrou sem dar seta, o quarto giro na tora, velho. É, tá vendo não? Nem dá seta, cara. Eita. Olha os polícia ali. Já estão indo de encontro aqui com o outro que tá parado ali. Liberou espaço, vamos embora. É. Tem que tomar muito cuidado com esse trânsito à noite, velho. Os cara não dá seta, só vai entrando. Tem que ficar muito atento. Olha mais muncada aí, ó. Lotado de trânsito, velho. Agora que eu tô raciocinando aqui, o cara passou mexendo comigo e eu tava lá olhando os homens. Ó, sinal abriu, vambora. Que tá lotado esse aí, velho. O que tá acontecendo, cara? Olha o tanto de carro, velho. Ô, louco. Sextou mesmo, hein, galera. Tá até uma neblina aqui, velho. Deu até uma refrescada. O que é bom, né? Caiu uma chuva agora na parte da tarde. E não foi pouca chuva não, velho. A energia acabou lá em Fabri, acabou aqui em Patinga. Até agora há pouco tava sem energia em Patinga. Não sei se já voltou. Tá tendo obra aqui ainda.
Estão cortando a árvore. O trânsito está todo congestionado ali. Será que aconteceu alguma coisa ali? Esse carro parado um do lado do outro aqui. O cara fechou o corredor aqui. Nó, lotado. Não tem lógica não, hein? Esse povo tá indo a viajar. Espero que não tenha acontecido nada ali na frente. Que isso, velho. Tá tudo travado. Tá rolando greve de caminhoneiro de novo. Não é possível, cara. Eu acho que não, hein. Vai que vai, vai que vai, vai que vai que eu vou. Que é isso que tá acontecendo, gente? Tá tudo encalacrado, velho. A caminhonete já jogou de lado, já foi. Ô, louco! Tô entendendo nada. Ah, será que é por causa... Ah, caiu energia. Deve ter atrapalhado um monte de coisa aí, né, velho? Eu tô de cara com um tanto de carro, gente. Eu tô muito de cara. Calma aí, amigão. Calma aí que eu tô passando. Aqui fechou pra nós, hein? Fechou o quê? Tem espaço pra nós, vambora. Pô, mas faz sentido a energia ter caído e ficar esse tanto de carro aí na estrada?
É muito carro, cara. Fechou de novo aqui, hein, velho. Como é que eu saio disso aqui? Calma, calma, carretão. Calma, calma. Vou jogar pro corredor aqui, porque esse carro se tiver parado ali na frente, eu tô no meu direito aqui, né, velho? Os caras querem mudar de faixa e fica travando a via. Não, aí não, hein? Deixa eu passar. Oxi. Gente, que é isso? Eu tô muito de cara com isso aqui, velho. Será que era o dia certo pra mim vir? Já tô chegando já, né? Vambora. Nunca gastei tanto tempo pra chegar em Patinga. Tá tendo polícia ali na frente, jogar pro lado de cá. Parece que é um acidente. Tirar o chinelo aqui porque por causa da chuva caiu uma árvore aí, ó. Liberou pra nós. Vida que segue, vambora. Passei até apertado ali do lado, seus amigos aí, galera. É, vambora. Retrovisorzinho aí, maroto. Tô de viseiro espelhado aqui no capacete. Até levantei o capa pros caras não invocar. Mas assim, é só não fazer algazarra. Os caras também não invocam não. Fechar o capa aqui. É isso aí. Curtiu acelerado aí no trânsito? Já vai deixando aquele like aí pro Nelis. De boa, velho. Eu tô muito de cara com o tanto de trânsito que tinha. Eu falei, não tem lógica não ter acontecido alguma coisa. Ou um acidente. Ainda bem que não é um acidente. Parece que é só a árvore caída ali, velho. Menos mal, né? Menos mal. E aqui tá tudo apagado. Esqueci disso. Aqui não voltou energia ainda não. Lotado os barzinhos, velho. Como tá sem energia, a galera tá tudo indo pros barzinhos aqui. Tem uma galera aí que tá vendo os vídeos até o final, hein? Deixar um agradecimento, hein? Os vídeos já tá batendo uma média aí de 100 pessoas assistindo aí cada vídeo.
Isso aí me deixa muito feliz, tá, galera? Tem gente que tá assistindo e não é inscrito ainda também. Isso aí eu tô observando, tá? Se inscreve aí, dá uma moral pro Neles aí. Se o conteúdo estiver sendo legal aí pra você, se inscreve aí. Fortalece bastante aí a se promover aí o canal do El Neles. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Tamo junto. Fui!